100% londrinense. Eu sou o William Araújo e hoje eu estou aqui num dos espaços mais privilegiados, no coração de Londrina, no Museu de Arte de Londrina. Você conhece o Museu de Arte de Londrina? Se você não conhece, você vai ver um pedacinho, um pouquinho do que está acontecendo aqui no Museu de Arte de Londrina. De hoje até o dia 29, você vai ver um pouco da exposição que está tendo aqui. Mas eu também já vou adiantar para vocês que a gente teve uma conversa muito legal com a Maria Luísa sobre o Museu de Arte, onde vocês vão poder entender um pouquinho de como funciona, o quanto é importante a sua visitação aqui no Museu de Arte. Então você vai acompanhar comigo agora um pouquinho de como que foi essa matéria. Maria Luísa, eu gostaria de fazer uma pergunta para você de casa que está acompanhando nosso programa. Você conhece o Museu de Arte de Londrina? Você sabe onde fica o Museu de Arte de Londrina? Sabe aquele dia que está acontecendo muita coisa na cidade e você não sabe o que fazer, ou aquele final de semana que está um pouco chuvoso, você fala assim, o que eu vou fazer em Londrina? Na nossa cidade não tem nada para fazer. É esse questionamento que eu gostaria de levantar para você, porque o nosso Museu de Arte de Londrina está aqui aberto, de portas abertas, esperando você. Não é isso, Maria Luísa? Isso mesmo, o museu está aqui aguardando que o público venha prestigiar as exposições de acervo, os eventos que são realizados aqui, os lançamentos de livro. E se você que estiver passando pelo centro quiser dar uma paradinha, olha, vou parar um pouquinho, terminei de fazer uma compra, vou passar ali no museu, sentar no pátio, conversar um pouco, ir até a biblioteca, ele está aqui aguardando. Onde fica o Museu de Arte de Londrina? O Museu de Arte de Londrina fica uma das ruas mais conhecidas da cidade, de comércio bastante popular, que é a Rua Sergipe. Exato. 640. Então, você pode entrar no museu ali pela Rua Sergipe, ou se você está vindo visitar, tem um portão aqui, o portão de entrada do pátio da Avenida Rio de Janeiro, que você pode entrar também, se identifica para o guarda, diz, olha, estou vindo aqui visitar o museu, pode deixar quem vem de carro, pode deixar o carro aqui. Exato. Quem vem de ônibus, entra aqui pela Rua Sergipe, né, e desfruta de exposições. Agora nós estamos com duas exposições belíssimas aqui. Verdade. No museu. Uma exposição do acervo do segundo piso, que é a exposição Expressões Contemporâneas, que traz quatro trabalhos de um artista que residiu em Ibiporã, né, até o ano passado, uhum. Em Aragão. Uhum. Quatro trabalhos deles, duas telas belíssimas. As pessoas têm a oportunidade de conhecer esses trabalhos que fazem parte aqui do nosso acervo. Anderson, que é uma exposição... Tá bem legal, tá bem legal. Bem bonito mesmo. TV. Eu tô aqui mais uma vez então no Museu de Arte de Londrina e hoje eu tô acompanhado desse artista plástico. Pode falar artista plástico, né? Pode, pode. Então tá bom. Esse cara é sensacional, porque eu tava acompanhando, conversando aqui, com ele aqui em off, e ele tava mostrando um pouco das obras dele, explicando. Explica pro pessoal de casa o que você explicou pra mim agora sobre a colagem, como é o seu trabalho. Fala um pouco do seu trabalho. É, bom, eu sou formado pela Universidade Estadual de Londrina e eu tenho uma pegada mais pra área de colagem, que inclusive na época foi uma influência de uma professora minha, que é especialidade, a Udi Josolino, que a especialidade dela é colagem, e isso teve uma influência muito grande no meu trabalho. E aí quando eu desenvolvi esse olhar para a arte de rua,
Eu falei, eu acho que dá para brincar com a questão da textura e da perspectiva na colagem. E foi um dos grandes desafios que eu tentei desenvolver no meu trabalho, que eu achei que seria interessante brincar. E se, você estava me falando que há três anos para cá, você deu uma parada e agora você voltou com essa... De três anos para cá eu voltei com o ateliê, porque eu gostaria de investir nesse tempo útil de criação, de brincadeira, de processo criativo. Mostrar um pouco o seu olhar. Exatamente, ter diversão dentro daquilo que eu gosto de fazer, que é ilustração, estamparia, enfim, já que eu trabalho na área de design. Qual foi o grande desafio de todas essas peças, dessa exposição que você trouxe aqui hoje, qual foi o grande desafio de todas elas? Você enumera como o maior desafio de todos, assim. Resolver mentalmente o objetivo final do trabalho, uma vez que ele tem um processo muito orgânico e ele vai sendo transformado ao longo da obra. Então eu não consigo fazer uma prévia exata do que vai ser quando termina, já que eu trabalho com o processo de colar e descolar. Então, quando eu descolo, pode ser que eu rasgue de mais ou de menos, e aí eu vou ter que interferir nisso até obter a imagem final que eu quero. Então, muitas vezes, não é um processo exato. Pessoal, espero que vocês tenham gostado da matéria de hoje. Isso foi um pouquinho de arte para vocês, para a gente começar em 2016 cheio de muita arte. Esse ano a gente vai trazer muitas matérias, muita coisa boa, muita dica, muita coisa do que você que mora aqui em Londrina ou você que está de passagem por Londrina pode fazer na nossa cidade, que é uma cidade maravilhosa, tem muita coisa boa e o Museu de Arte é uma dessas coisas maravilhosas que a gente tem na nossa cidade. Espero que vocês tenham gostado. Para você que quer mais informações sobre o hashtag MultiTV, você pode entrar no nosso site multitvcidades.com.br ou no nosso Facebook, que é MultiTV Cidades. E para você que está acompanhando pelo YouTube, não esqueça, gente, de deixar o seu curtir, compartilhar essa matéria, comentar se você gostou ou não e também se inscrever no nosso canal, porque isso é muito importante para a gente. Afinal de contas, a gente se vê na MultiTV.